Atenção, morador de Maria Ortiz, em Vitória. No próximo sábado, a partir das 9 da manhã, o bairro vai ser destaque no projeto Seu Bairro na Rede. As equipes de rádio, televisão e internet da Record News e Rede Sim visitam o local. Participe, peça melhorias para a sua região. A prefeitura vai estar presente e o nosso jornalismo quer ouvir você. É neste sábado, dia 2 de agosto, na rua Fernando Duarte Rabelo, mais conhecida como a Rua da Feira. Record News e Rede Sim, em Maria Ortiz, Vitória. Participe! E agora nós vamos falar de futebol. São Paulo e Vasco venceram ontem à noite pela Copa do Brasil. Assunto claro para Flávio Simões. Boa noite, Flávio. Boa noite, Adriana. Boa quinta-feira você que nos assiste. No último jogo entre Vasco e a Ponte, você falou que o nível do jogo foi muito ruim. O de ontem Muito melhorou? ruim. Melhorou um pouquinho, mas também não foi grande coisa, não. Mas o Vasco da Gama, como você disse, venceu a equipe da Ponte Preta e se classificou. Nós vamos começar mostrando os gols da Copa do Brasil, Adriana. Começando com o São Paulo, que também venceu, mas foi o primeiro jogo, ainda tem o segundo. Vamos lá, mostrar os gols de São Paulo, depois a vitória do Vasco sobre a Ponte Preta e os jogos que movimentaram a noite de ontem pela Copa do Brasil. O São Paulo saiu na frente com um gol contra de Bruno Recife. Pênalti no Uruguai, o Álvaro Pereira. Rogério Ceni deixou a cobrança para Alexandre Pato, que marcou o segundo do tricolor paulista. O Bragantino ainda diminuiu com o Luizinho. Com a vitória por 2 a 1, o São Paulo pode até perder por 1 a 0 na partida de volta, dia 13 de agosto, no Morumbi. Em Porto Alegre, o Internacional foi surpreendido pelo Ceará. Nicão fez boa jogada e marcou o primeiro do time visitante. O Inter empatou nos acréscimos do segundo tempo com o Alan. Um minuto depois, Ricardinho garantiu a vitória do Ceará por 2 a 1. Em São Januário, no Rio, o Vasco derrotou a Ponte Preta. Douglas, de pênalti, abriu o placar para o time carioca. Cafu empatou para a Ponte. E com um gol contra de Rafael Costa, o Vasco venceu por 2 a 1. Que azar, hein? Tá aí. Um belo gol, hein? Diga-se de passagem da Ponte Preta, né? Verdade. O azar, que teve um gol contra lá e o Vasco acabou ficando com a vaga para a próxima fase. Flávia, Libertadores. Bom, Libertadores, ontem a gente teve a partida da semifinal. O São Lourenço perdeu, mas mesmo assim se classificou para a próxima fase. Vai jogar agora contra o Nacional do Paraguai. A gente vai ver os gols já já. E vamos ver também, Adriana, os gols da vitória do Palmeiras na Copa Euro-Americana. O Palmeiras ganhou a Fiorentina e ficou com esse título. Olha só, eu gosto muito de futebol e acompanho. Agora eu confesso que eu não sei que Copa é essa. A Euro-Americana? A Euro-Americana. É uma competição nova. Na verdade, essa é a segunda edição da Copa Euro-Americana. No ano passado, a gente teve essa competição, que é sempre com times da Europa e da América do Sul. No ano passado, a gente não teve participação de nenhuma equipe brasileira. Nesse ano, convidaram a equipe do Palmeiras. Por algum motivo especial? Sim, porque o Palmeiras é o clube que detém o maior número de títulos aqui no Brasil. Só de campeonatos brasileiros são 8. E aí tem também mais outros dois campeonatos. Tem uma Copa do Brasil, se não me falha a memória. E aí, por conta desse número de títulos, o Palmeiras foi convidado. E aí, representando o Brasil, foi lá e venceu a Fiorentina da Itália. A gente vai começar vendo esses gols da Copa Euro-Americana. Vamos lá. O Verdão até abandonou o verde para homenagear as origens, com o uniforme da cor da seleção da Itália. Foi um jogo disputado. O técnico Gareca aproveitou para testar vários jogadores. E certamente quem ganhou o ponto com o treinador foi o lateral Vitor Luiz, que acertou um belo chute de fora da área. Quem enfim desencantou foi Leandro. O atacante, que não marcava mais de 3 meses, fez o segundo do Verdão. O lance mais bizarro do primeiro tempo foi da Fiorentina. Inacreditável, o gol perdido pelo senegalês Barbacar. Giuseppe Rossi ainda diminuiu, mas deu Verdão. 2 a 1, placar final. O Palmeiras ficou com o troféu Julinho Botelho, uma homenagem ao jogador que foi ídolo do Verdão e da Fiorentina na década de 50. Mesmo com a derrota por 1 a 0 no segundo jogo da semifinal contra o Bolívar em La Paz, o San Lorenzo se classificou porque venceu a primeira partida com uma goleada de 5 a 0. É a primeira vez que San Lorenzo e Nacional do Paraguai chegam à decisão da Libertadores. Pois é, São Lourenço aí vai enfrentar agora o Nacional do Paraguai. 5 a 0 na Libertadores é um ótimo placar. É um ótimo placar. Agora, Flávio, a bola também vai rolar aqui no estado, no sábado? É sábado, a gente tem o desafio Preto e Grenal. A gente já vem falando sobre esse desafio desde o início da semana.
é um desafio que vai movimentar Rio Branco e Desportiva para tentar acender ainda mais a rivalidade entre esses dois clubes, que é a maior rivalidade do futebol capixaba. Então, sábado às 16h, lá no estádio da Desportiva, Arena Sicoob Unimed, 6 mil ingressos colocados à venda, também serão doados ingressos para as escolas. O objetivo é lotar nas arquibancadas. É, segundo os clubes, o objetivo é fazer com que o torcedor tenha mais interesse pelo futebol aqui do estado. É, e nada melhor que a rivalidade entre Desportiva e Rio Branco para movimentar esse interesse do torcedor e levá-lo ao estádio. Preço promocional, R$10 o valor da meia entrada e 1.000 ingressos serão distribuídos para alunos de escola pública do Espírito Santo. Tá certo, Flávio. Uma grande sacada. Tá certo. Mais uma vez, obrigado pela sua presença aqui na Hora News. Boa quinta para você, Adriana, para todos que nos assistem. Para você também. Record News, a líder em notícias.